Bom dia, meus amigos, minhas amigas. Vou filmar um rapaz lá do lado de lá do mundo aí, Da Holanda. da Holanda. Faça a pergunta para ele lá. Hi, my friend. How are you? What's your name? Bruno. Bruno. How you feel about the Amazon, the visit today, in the jungle, Amazon jungle, Presidente Figueiredo? It's looking amazing. The caves are really good. I like the beds. Just the water on my face and the weather is amazing. So I like it here. Want to keep going. Olha, o que ele falou? Thank you. Stop aí, não stop. Ele disse que foi maravilhoso, que ele amou isso aqui, que isso aqui você tem que vir para poder visitar. E é uma coisa que, natureza pura. Natureza pura. Então tá bom. Um abraço, Deus abençoe, muito obrigado.